Palavra de Deus. Meu irmão, minha irmã, paz e bem. Invoquemos a luz do Espírito Santo. Espírito Santo, ilumina-me, fortalece-me, guia-me, consola-me. Revela-me o que corresponde ao projeto de Deus. Amém? Hoje celebramos a festa do nascimento do grande profeta João Batista, filho do sacerdote Zacarias e Isabel, prima de Maria. Recentemente eu estive no vilarejo chamado Ain Karem, onde São João Batista, o precursor do Senhor, nascera. Uma graça para minha vocação. Esse lugar fica nas proximidades de Jerusalém. Sobre o lugar foi construído um santuário para comemorar o nascimento de João Batista. Eu estive lá, tive a graça de tocar naquele lugar onde João Batista nasceu. O santuário está sob os cuidados dos franciscanos. E no Evangelho do dia, São Lucas, capítulo de 1, versículo de 5 a 17, descreve o nascimento do menino. Diz o evangelista que chegou o tempo de Isabel ter a criança e ela deu à luz um menino. Os vizinhos e parentes ouviram falar da grande bondade do Senhor para com Isabel e todos ficaram alegres com ela. Ou seja, todo o povo alegra-se com Isabel porque Deus a cobrira de bondade. Como é bom, meu irmão, minha irmã, quando somos envolvidos pela graça e pela bondade de Deus. Dessa forma, superamos tudo que nos impede de amar, perdoar, servir e viver na paz com os outros. E o evangelista diz que lhe deram o nome de João, que significa o Senhor é misericórdia. Portanto, Deus foi misericordioso para com o casal, né? Zacarias e Isabel. E também foi misericordioso para com o seu povo. Deus tem compaixão daquele ou daquela que sofre. Ele vem ao seu encontro. E o povo maravilhado perguntava: o que será que este menino vai ser? Pois de fato, o poder do Senhor estava com ele. E o menino cresceu e ficou forte de espírito. E viveu no deserto até o dia em que apareceu diante do povo de Israel. Oh, meus irmãos, minhas irmãs. Sejamos como João Batista, fortes de espíritos, porque assim podemos superar nossas dificuldades, nossas limitações, nossas debilidades e nossas omissões. E a partir da missão da Igreja de Jesus Cristo, trabalhar por um mundo melhor. O profeta anunciou a vinda do Messias, preparou os corações para que acolhessem a boa nova trazida pelo Filho de Deus. E muitos se converteram e foram batizados por João Batista. E você, qual é a sua missão? Meu irmão, minha irmã, que Deus os abençoe nesse maravilhoso dia, concedendo-vos o espírito forte de João Batista, que possais vos colocar a serviço do discipulado de Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz de Jesus Cristo vos acompanha ao longo deste novo dia.